Chama-me Paddington. Sou um urso, do interior do Peru. Vim para Londres à procura de um lar. Agora, tudo o que tenho de fazer é causar boa impressão. Olá, eu só queria juntar uma coisa à cobertura do meu seguro. Bem, a questão é que temos um hóspede esta noite. Um urso? Eu só queria cobertura extra para quaisquer da... Sim, um urso. Agressivo, não especialmente. Mas note, eu ainda não o vi de manhã.